É hora de Sandra Tese aqui no Feminíssima e eu vou ter que elogiar ela, porque ela tá muito chique, né? Sandra... Eu não sei o que, que você viu hoje ali. Eu achei ela muito chique, como sempre. Tu tá sempre impecável, né, Sandra? É, roupa chique. Mas eu acho que o inverno deixa a gente mais empoderada. É verdade, né? A gente consegue se arrumar melhor, né, Sandra? É verdade. Gente, assim, ó, Dia dos Namorados chegando e a Sandra trouxe, assim, o presente certo. Eu vou começar por eles, porque a gente só fala nas mulheres. Sim, esse daqui. Ó, esse é um pijama masculino. E é o tal do... é o soft. Olha que lindo. Também. Ai, que gostoso, hein, Sandra? É um moletom cardado. Porque os homens geralmente sentem muito calor, né? Sim. Então eu não comprei muito. Mas isso aqui também é muito bom para ficar durante o dia em casa, quando tu chega, vai tomar o banho, para assistir televisão. Não, e ele tá muito fino nesse branco com azul. Com azul. Adorei. Uhum. Agora vamos ajudicilando aqui no nosso meio, viu, Sandra? Eu vou pegar aqui enquanto você pega o blusão. Tá. Não, eu vou começar por isso aqui. Porque isso aqui ganhou meu coração de tal maneira. Olhem o que é isso aqui, gente. A calça canelada, tá? É uma ribana bem grossinha. É uma ribana grossinha. Pra... E olhem o que é a blusa. O que, que é isso aqui? É gostoso, né? Isso aqui de tocar, depois de um banho, Sandra. E daí, pra ficar melhor ainda, tem o hobby. Tem o hobby. O que é isso aqui, Sandrinha? São peças separadas. Gente, né? Vocês não imaginam o que é a maciez. E a leveza, a maciez. Não, e que tampa alegre, Sandra. E gostosa, porque ela é bem... Dá tanto para jovem quanto para mais idade. Tá muito bonito, Sandra, muito bonito. E a gente ainda falando nisso, nós vamos mostrar esse aqui, nesse soft canelado. Como disse a Sandra, isso aqui parece uma pele, parece um casaco de pele. É. Que é esse hobby que eu diria. Detalhe aqui do canelado, olha que lindo. Ele é muito lindo, ele é mais longo, tá? O outro é curto. O outro é Chanel, mas olha, e esse daqui é longo. Não, e o bom é que antes, eu acho que... Sabe que eu tinha problemas com o hobby? Porque os hobbies, eles eram atualhados e muito pesados. Uhum. E esses aqui são levíssimos e quentinhos, não é? É mais quente do que aqueles pesados e é leve. Bom, olhem a fofura desse aqui de pinguins em soft. Se não tá, um doce. Doce esse daqui. E esse aqui também tem um hobbyzinho na mesma cor, não é, Sandra? Sim, que também pode ser vendido. Gente, lembrando que são peças que são vendidas separadas, mas dá para fazer o conjunto. Dá para fazer o conjunto. Até porque se a gente vai dar um presente... Dá completo, bacana dar o conjunto, né, Sandra? Sandra, vocês têm, tu tem lá na loja também as blusinhas térmicas, não é? Tem os chinelinhos, com pelo e sem pelo, as meias, as botinhas. E as meinhas, né? Sem o punho. Que não apertam. E tem aquelas mais grossinhas que pode ser usada com bota. Sim. Porque ela é mais resistente na hora de colocar para não rasgar a meia. E mais quentinha também, né? Eu, como sou friorenta, eu durmo com essas meias. Não, e tá fazendo frio, tá, né, fazendo Sandra? Muito frio. Tá fazendo. Tá muito úmido esse nosso inverno. A umidade é que deixa a gente com frio. É verdade, a gente fica gelado. Mas com isso aqui, gente, eu garanto pra vocês que não. A Sandra Tese é sinônimo de qualidade, de um trabalho super bem feito, de buscar peças bonitas, assim, que são um verdadeiro abraço pra gente. Então, ó, vai lá na Sandra Tese, ali na Galeria Moinhos de Vento, que fica na Independência, esquina com a Ramiro Barcelos. A loja da Sandra fica em frente à Ramiro Barcelos, a banca de revista do lado da lotérica, então é muito fácil de achar. E não esqueçam, a gente tem que apoiar o comércio aqui do Rio Grande do Sul, né, Sandra? Que principalmente... Tá. Quem está há tantos anos no mercado como tu, né? 57. Já passou por tanta coisa, né? Passou pela pandemia, agora por essa. Agora por essa situação. Tá? Mas com tanta coisa linda, com preço bom e de super qualidade, porque as peças da Sandra pagar em três vezes também. É isso aí. Não, R$100 não é uma grande prestação, né? Esperamos vocês, hein? Não esqueçam, Sandra Tese.